E aí, minha gente, seguimos a nossa quarentena. Eu gosto dessa da luz do teto da cozinha. Sei lá, acho que hoje é o 25º ou 6º dia de quarentena. E o Guto topou gravar tomando até uma cerveja. Vai dar uma soltada, né, amor? Só assim, vamos lá. O negócio é o seguinte, ele fez uma receita aqui em casa esses dias de uma croqueta de cebola no Instagram, que fez tanto sucesso, muita gente fez a croqueta dele. Cada um deu fez do seu jeito lá, deu o seu toque. Fiquei muito orgulhosa. E daí comecei a encher o saco dele pra que a gente gravasse alguma receita no canal. Até pra entender se vocês gostam mais de assistir as receitas aqui no canal, lá no Instagram, comentem aqui. A croqueta tá salva no meu destaque. Pra quem não viu ainda. E hoje, a gente vai fazer pão. Pão. O pão que eu sempre posto dele fazendo, o que ele gasta 3 dias pra fazer não sei o que, tarará, é o de fermentação natural. Que não vai ser o que a gente vai fazer aqui. Por motivos de que é difícil, tem um fermento que tem que alimentar, o fermento dele já vive há meses, anos. É toda uma coisa confusa que é pra profissionais. Que eu acho que não é o nosso caso. Mas se alguém aí achar que vale a pena, que vocês querem aprender o de fermentação natural, escrevam também aí que a gente, que eu tento convencer. Cozinheiro. Vamos no pão normalzinho. Eu queria que tivesse mais gente aqui pra poder filmar, que eu queria tentar fazer junto com ele, que é um vídeo que vocês pedem muito pra eu ir fazendo ao mesmo tempo, porque provavelmente vocês querem rir da minha cara, né? Mas como só estamos eu e ele aqui presos há 25 dias em isolamento, cabe a mim filmar e ele fazer, e tomara que vocês gostem e marquem e façam muito pão em casa. Vamos fazer, vai dar certinho. Dá pra fazer em casa, qualquer forno. Compra uma farinha boa, faz diferença. Preste atenção, anota o que você tá fazendo, separa os ingredientes primeiro. O que mais importante é você saber onde você errou. Onde você errou? É, você vai errar, com certeza. Já vai pensando que você vai errar. E anota os processos que você tá fazendo. Tipo, a hora que você colocou a farinha, o fermento e tudo mais. Porque faz diferença você saber onde você errou. A maioria das pessoas que fizeram a croqueta de cebola mandou pra gente, tipo assim, sei lá. A cada 100 que mandaram que acertaram, uma mandou falando que errou. Eu achei curioso, porque eu certamente, eu não tenho nenhuma familiaridade, intimidade com a cozinha. Então, tipo, tudo que eu vou tentar fazer, eu erro muito até acertar. Então, eu acho que isso já é uma primeira dica boa de você... Tá tudo bem, não, você vai errar. Frustra. E aí, o vídeo tá aí eternizado aqui no canal pra você repetir ele. Isso aqui, deixa eu mostrar a vida real. Eu tenho um pânico disso aqui na cozinha, mas o Guto ama isso aqui. Alguém que já viu stories meu falou... Júlia mostrando que a gente, como a gente, aproveita o pote do sorvete. Pra... colocar feijão. Não, não é feijão que a gente coloca. O Guto normalmente coloca hortaliças. O que sobra? O que precisa, ele adora. Prontos ingredientes. 1 quilo de farinha. 600 gramas de água. 20 gramas de sal. 10 gramas de fermento. E ele tava falando aqui também da importância de você ter uma balança. Essa aqui eu trouxe de Nova York, mas qualquer balança de comida é bom, pra não dar ruim. Ele vai fazer dentro de uma panela, mas não é o ideal, né? É, o ideal mesmo é um bowl, uma bacia, alguma coisa, mas tudo bem. Pode usar aqui sem problema. Essa farinha já tá peneirada. As pessoas vão querer saber qual farinha que você usa, não sei o que. É qualquer farinha de boa qualidade, né? Aqueles pães que ele sempre faz, até botar uma foto aí que ele me deu um de presente esses dias, com esse 1 quilo, ou você faz um grandão ou você faz dois daquele tamanho lá que ele fez no meu Instagram. Vai, começa. Essa farinha já tá peneirada, tá? Ele disse que não precisa, se não quiser peneirar, não precisa, mas essa aqui ele peneirou, passou a farinha pela peneira. Isso, agora eu vou pesar o sal. Mas você pesa, você já sabe quanto pesa a panela, é isso? Não, ela tem a função de tara. Ah, tá bom. Pesou a farinha, travou a balança, a primeira coisa que você vê é o sal e depois o fermento. Aí você vai jogar o sal de um lado e o fermento de outro. E depois vem com o fermento do outro pra não misturar os dois, é isso? Por enquanto não, aí depois a gente vai adicionar a água e vai misturar. Então ele vai com sal de um lado. É uma colher de sopa, 20 gramas. E o sachêzinho de fermento, que é esse aqui, já vem 10 gramas, tá? Já vem 10 gramas certinho, aí jogou o fermento. Esse é o fermento biológico que você comprou, né? Seco. Seco. Aí colocou o fermento lá e o sal aqui, aí mistura tudo. Aí abre um lugarzinho aqui no meio. Tipo um buraquinho. Um buraquinho aqui, ó. Agora a gente vai jogar a água, tá? Aí vem toda a água. Que era um quanto? 600 gramas. Pode usar a colher, pode usar a mão, mas é importante deixar uma mão sempre segurando e a outra que você mexer. Sempre ter uma mão limpa. Aqui eu vou usar a colher. Mas normalmente você faz com a mão, não faz? Sim, é só pra mostrar pra galera, fica mais fácil. Vai misturando aqui primeiro no meio. Começa com o meio. E vai incorporando aos poucos a farinha. Ó, tá vendo que ela já tá incorporando agora, ó. A
Aí ele começou com a colher, depois veio com a mão, né, amor? Isso. Normalmente você vai com a mão desse começo. Eu vou com a mão, exatamente. Mas só pra mostrar pra galera que dá pra ir tranquilamente, depois você vai incorporando com a mão agora. Todos os pedacinhos de farinha que ficar, você vai incorporando, vai juntando, ó, de fora pra dentro. Ela vai começar a tomar forma. Ela fica aqui ainda no fundo, ó. Você pode ir passando pra cima, vai incorporando ela. Massa mesmo, você vai buscando tudo que ficar na panela, na travessa que você estiver usando, que no caso estou usando a panela. Agora ela já tomou forma, absorveu a água. Gente, eu queria estar fazendo junto dele, para ver como ia estar a minha. Agora a gente vai deixar ela descansar 10 minutos para ela terminar, da farinha terminar de absorver toda a água que ela precisa. Deixar ela 10 minutos, pode deixar aqui, pode deixar na bancada, eu vou deixar na bancada. Bancada é maravilhoso. Bancada é a nossa pia mesmo, no caso. Eu vou fazer uma bolinha com ela aqui, ó. Pra quem não sabe fazer, vai juntando as costas da mão aqui, ó. Ou a palma da mão. Você vai fazendo isso aqui, ó. Vamos deixar ele 10 minutos aqui. Eu queria descansar e ganhar tanta massagem, descansar tanto igual os seus pães. Só queria isso, tá? Aí ele fica aqui descansando 10 minutos. Olha lá, é uma vida baseada no timer. Quando é fermentação natural, o pão, que tem que ficar alimentando de duas em duas horas, que alimenta fermento, alimenta a massa, alimenta não sei o que, não sei o que. Aí, enquanto isso, a massa só descansou, ele preparou ali, sei lá pra quê. 10 minutos tá depois, bom. E aí? Agora você já programa, pode programar pra mais 10 minutos. 10 minutos massageando a massa. Exatamente. Ela gruda mesmo, assim, ó. Não tem problema. Pode jogar um pouquinho de farinha na bancada. Pode isso. Passar na mão também. Pode trabalhar assim. Tem gente que faz de outro jeito, eu gosto de fazer assim. Você vai apertando, ó, com a palma da mão, você vem, não é pra rasgar ela, aí você volta. Aí com a outra mão, volta. Se não tiver conseguindo fazer isso, pode fazer assim também, ó. Sem rasgar ela, aí você vai voltar, virar, fazer a mesma coisa. Vai com ela, dobra e vira no sentido ao contrário e continua. Eu gosto de fazer desse primeiro jeito, tá? Você vai ver que ela tá ainda grudando um pouco na mão, não tem problema. Você vai colocando de pouquinho em pouquinho farinha na bancada e vai 10 minutos assim. Você vê que ela para de grudar. Eu tô vendo que a massa tá boa. Isso depois de um tempo você vai conseguindo ver se ela tá boa. Se ela estiver muito seca, você vem aos poucos e vai adicionando água. No caso aqui, ela ficou do jeito que eu quero mesmo. Úmida, mas não tá grudando. É isso que eu quero. Dá pra você ver que ela tá úmida, você sente ela, mas ela não tá, não chega a ficar na mão, entendeu? Ele cansou, a verdade é essa. Ele cansou de ficar 10 minutos fazendo o negócio. É, mentira, tá? Só pra ela trabalhar mesmo. E quer que eu faça. Mas a parte que eu mais gosto é que você faz assim, ó. Muito bem. É quase isso, tá, gente? Apitou, amor. 10 minutos. Faz a bola que eu mostrei como é que faz aquela bolinha. A bola, prestei atenção. Deu 10 minutos mexendo. 9 ele e 1 eu. Mandou bem. Olha que bola perfeita. Não tá muito perfeita, não. Já deu pra ver que a massa mudou, certo? Ela já não tá mais grudando que nem antes, ela tá bem uniforme. Pra fazer a bola, a gente vai fazer assim, ó. Com essa parte da mão, você vai colocando tudo pra dentro. Uma mão pra frente, uma mão pra trás. Se não conseguir fazer isso, tudo bem. Faz do jeito que você conseguir. Vai tudo passando pra dentro, ela vai ficando lisinha aqui em cima e ela forma uma bola. Ó, aqui, ó, você vai colocando tudo pra dentro, entendeu? Tipo, ó, você vai unindo as duas quando você for, ó. Com esse movimento, sacou? É tipo isso. Uma sobra, vai ter uma sobra mesmo. Beleza, agora a gente deixa uma hora aí. Aí ela vai descansar de novo, eu tô falando que a vida da massa do pão é maravilhosa. Agora a gente já pode ligar o forno. Liga o forno e deixa ele aquecendo uma hora. Esse forno aqui ele é elétrico, tá? Se você tiver forno elétrico, pode deixar as duas resistências ligadas. Em cima e embaixo. E aí ele programou pra 220, né, amor? Que é o máximo, é o máximo de desse forno. Deixa o seu forno no máximo. E aqui é importante agora a gente colocar uma assadeira. Pode ser qualquer assadeira, tá? Tipo, de preferência essa aqui. Aqui, na verdade, de inox. Coloca aqui, ó, na parte de baixo do forno, tá? Pra quê? Ela vai aquecer junto com o forno. E quando a gente colocar o pão, ela já vai estar quente. A gente vai jogar um copo d'água, que isso vai criar vapor. O vapor é necessário pra criar a crosta no pão. Então, vai esquentando a assadeira e o forno enquanto a massa descansa. Então, uma hora pra massa descansar. E aí, a gente volta daqui uma hora. Eu tô adorando isso, que você tava bravo comigo, né? Que tava... É o quê? Você tava brava e ele tava rolando. Por que que eu tava brava? Fala. Próximo vídeo, né?
No próximo vídeo a gente fala sobre isso, tá bom? Uma hora depois, né? Tá vendo? Cresceu. E é agora que você decide se você quer fazer um pão ou dois? Exatamente. Eu quero fazer um. Bom, você vira ele ao contrário, tá? Pode apertar ele aqui assim. Se a pessoa for fazer dois, ela vai ter que cortar no meio. Divide, é. E com a balança também, se quiser. Ou só dividir no meio. Se for dividir, não rasga a massa. Corta. Usa uma faca, usa uma espátula, o que for. Mas não rasga. Aqui, no caso, eu vou fazer um só, tá? Que eu quero fazer um grande. Juntar ele assim. Certo? Isso vai criar tensão na massa e vai fazer com que ela crie a pestana. A pestana depois eu vou mostrar pra vocês. Eu quero fazer ela assim, tá? Mas tem vários outros modos de formar a massa. E agora é a hora que a gente vai informar. Do jeito que você quiser. Eu vou fazer uma bola. No caso, vai deixar tipo o jeito que ele cresça. Exatamente. Né? No caso, formato. Isso. No caso, eu vou deixar ele uma bola. Vou fazer ele assim. Mas dá pra fazer ele tipo baguete, dá pra fazer... Enfim. Agora aqui a gente pode colocar um pouco de farinha. Eu vou usar esse tupá que eu tenho. Mas... Tupá é isso aqui, ó. Tá? Tupá. Como chama? Tupá. É. Mas agora a gente vai deixar 30 minutos ela aqui. Mais ou então, você pode colocar na assadeira untada. É. Senão seria nesse caso aqui. Ó. Ou você pode untar uma assadeira se você não tivesse... Tupá. Você poderia assar. Passar azeite, óleo, manteiga e farinha. E aí você deixa ela untada e colocaria a massa aqui. Mas no caso eu vou usar aqui porque eu tenho. Agora a gente deixa mais 30 minutos. Que a gente mexeu na massa, tem que deixar ela... Fermentar de novo mais 30 minutos. Mais 30 minutos. Enquanto isso, o forno, ó, segue aqui, firme e forte, esquentando e com a assadeira lá dentro esquentando também. Vocês vão entender depois por quê, ó. Já tá em 250 o forno. Meia hora depois, voltamos. Isso aqui não precisa, tá? Mas ela fica com uma aparência bem bonita, o pão, quer dizer. Peneirando a farinha, lá no começo que ele falou que a farinha tava peneirada, é isso aí. Agora aqui eu vou usar uma gilete, mas você pode usar faca com serra, sem serra, tá? O que você tiver na sua casa, eu vou usar a gilete. E aí o ideal é você tombar um pouquinho a lâmina que você for cortar, tipo, pro lado que você for cortar, né? Não somente reta. Não reta, tá. Pode fazer o desenho que você quiser. Você podia ter escrito, por exemplo, Júlia, eu te amo. Podia. Você podia ter escrito, quer casar comigo. A gente podia fazer um monte de coisa. Entendi. Né? Agora é a parte mais bizarra. Isso aqui é a primeira vez que eu vi ele fazendo, vai, amor. Água. Três pedrinhas de gelo. Três pedrinhas de gelo. Eu quase falei, pronto, vai botar fogo em tudo. Aí ele vem com a água na frigideira aqui. Jogou a água e jogou o gelo na frigideira. Tem que fechar na hora. Explica o porquê. O gelo faz evaporar. Ajuda, ele vai evaporar com mais dificuldade. Vai criar um pouquinho mais de vapor. E o vapor é o que faz ficar o crocantinho no pão. Exatamente. Agora a gente vai deixar aqui quanto tempo? Mais ou menos uns 30 minutos, 30, 35. Olha como ele já tá abrindo lá, tá vendo? Nossa, cresceu pra caramba. Cara, o Guto tem essa mania de enfiar a mão no... fogo, que eu fico maluca. E aí ele fica aí pra sempre, namorando o pão, daí ele faz time-lapse, né, amor? Mais ou menos uns 30 minutos, 35. Vai de olho, fica de olho, né? Deixa eu fazer de olho. O que você acha? Tá bom? Acho que tá mara. Eu acho que ainda dá pra chegar. Ó, e o negócio lá embaixo evaporando, tá vendo? Tirou o negócio do evaporando, falou que só serve no começo mesmo. Agora eu vou baixar o fogo. Tá, mas por quê? Porque é só pra ele finalizar e não chegar a queimar. Tá, porque já tá quase 200, bom. É, deixar 220. Mas aí você achou que tava com risco de queimar? Não, é que baixou. Eu tô de olho nele. É, olha, eu esqueço meu marido, meu noivo. Eu esqueço ele. Quando tem um pão, eu esqueço que eu acordo da cama, ele não tá na cama, ele tá sentadinho aí, olha, pro banquinho. Na frente do fogão. E aí ele fica. E aí, amor, deu quanto tempo de uns 40? É, eu deixei um pouco mais, meu amor. Olha que lindo! Perfeito! Maravilhoso. Tá pronto. Deixa ele aqui. Não corta o pão. Deixa ele esfriar. E aí, fim. Despede das pessoas. Saúde. Gente, tomara que vocês tenham gostado. A gente só não vai abrir o pão porque ele é um presente. Que vai hoje. Galera, assim, eu tô aprendendo a fazer pão, tá? Tipo, eu não sei fazer pão ainda. Ele não sabe. Eu tô estudando, tipo, eu tô me aperfeiçoando. Não é isso que eu quero ainda. Real. Ah, você achou ruim? Tá, o que que tá? Precisava melhorar, você acha? Ah. Ele é muito perfeccionista. Mas tá bom. Mas, gente, comentem aqui se o formato ficou
ficou legal, se deu pra aprender, se vocês fizeram em casa, marquem a gente igual a croqueta, até porque a gente quer saber se estão gostando mais de ver receita no YouTube ou no Instagram. Eu acho que no YouTube vai ser mais legal. Então tá, gente, é isso. Esse é o protagonista desse vídeo, tomara que vocês tenham gostado, tentem em casa quais receitas mais vocês querem que ele faça, comentem bastante pra motivar ele a voltar e gravar mais pra gente aqui, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Alguma consideração final? Te amo. Também te amo.